Hey Meta, make a call for Eduardo. Alguns momentos depois... Ai, tá chamando. Oi, amor. Tô te ligando com o óculos da Meta. Sim, o Ray-Ban da Meta pode fazer ligações, tirar fotos, gravar vídeos e muito mais. Mas será que vale a pena investir num acessório que não é barato e ainda precisa ser importado pro Brasil? Pois eu vou te contar tudo o que dá pra fazer com essa belezinha e ainda as nossas considerações sobre ele. Tudo é feito basicamente via comando de voz depois de instalar o aplicativo da MetaView e configurar os óculos inteligentes para funcionar com o seu celular. Lembrando que ele não é liberado no Brasil, então precisa de uma gambiarra para instalar esse aplicativo. Basta dizer Hey Meta e completar com o comando desejado, lembrando que ele deve ser feito em inglês. Por exemplo, Hey Meta, take a photo. Viu a luzinha aqui? Pois é, toda vez que você pedir para ele tirar uma foto, ele vai fazer um flash, que é para indicar para a pessoa que está na sua frente, né, para as pessoas que estão no ambiente ao seu redor, que uma foto está sendo tirada. Afinal, é bom saber se tiver alguém por aí tirando fotos suas, né não? Para gravar um vídeo é a mesma coisa. Você vai falar: "Hey Meta, take a video." E a luzinha vai voltar a acender. Só que ao contrário da foto, que ela acende e apaga, enquanto você está gravando um vídeo, ela fica sempre acesa para sinalizar as pessoas que tem uma gravação acontecendo. Lembrando que esse vídeo ele pode ter duração de até 3 minutos. Então, assim, dá para gravar bastante coisa. E se você quiser parar, é bem fácil. Hey Meta, stop a video. Ele leva uns segundinhos e a luz apaga. Você também pode parar essa gravação apertando o touchpad que é aqui do lado, né? Tem uns botõezinhos aqui. Na verdade, tem um botãozinho aqui. E se você estiver gravando, você aperta ele e ele pode parar. Isso ajuda principalmente se você não tiver condições de dar o comando de voz ali naquele momento, né? Então, assim, não consegue dar o comando de voz? Aperta no botão. Se você consegue, é só chamar a Meta e tá tudo certo. Eu acho que é importante a gente entender que o Ray-Ban da Meta é um óculos normal, ou seja, as lentes não são telas. Não vai aparecer nenhuma palavrinha na frente dos seus olhos, como era a proposta do Google Glass lá em 2013, e nem você poderá acessar as imagens capturadas direto do dispositivo. Elas vão para o seu celular, que está pareado via Bluetooth com o aplicativo MetaView, então Bluetooth sempre ligado, certo? E lá você vai escolher quais são as que ficaram boas e quais são as que serão excluídas do app. Você pode pedir para ele compartilhar a última imagem que você capturou diretamente nos stories ou no feed, ou até mesmo começar uma transmissão ao vivo no Instagram. Tá com preguiça de pegar o celular e alguém te mandou uma mensagem no WhatsApp? Ele vai te avisar e vai ler e até pode responder por você. É literalmente ouvir as vozes dentro da sua cabeça. Outra coisa legal que dá pra fazer com o dispositivo da Meta é ouvir música. Se você tem uma conta no Spotify, você pode sincronizá-la com o aplicativo da MetaView pra poder aí ouvir as suas baladas favoritas, ouvir os seus podcasts favoritos, ou seja, dá pra ouvir o Tecnocast enquanto você tá andando na rua e basta colocar o óculos, depois, claro, de ter sincronizado aí o aplicativo, e dar um toquezinho aqui, ó, nesse negocinho aqui, na haste, porque tem o botãozinho que dá play, ó, dá pra ouvir? Eu sou o Josué de Oliveira. Eu sou a Ana Marques. E eu sou o Emerson Alecrim. Se você quiser parar, é só... completamente. Dá um toquezinho na haste e pronto, já dá pra ouvir tudo que você quiser. A saída de som dele é na parte da haste que fica na curva da sua orelha, o que garante certa privacidade na hora de ouvir o que você deseja, mas claro, se subir demais o volume, todo mundo vai ouvir, né? Por ser um produto da Meta, que também é dona do Facebook, WhatsApp e Instagram, esse óculos aqui é integrado com as três redes sociais. Então você pode pedir para ele, por exemplo, para compartilhar a foto que você tirou, a última foto que você tirou com ele, nos seus stories ou no feed, e além disso, ele ainda pode ler as suas mensagens que são enviadas aí via WhatsApp. Significa o quê? Toda vez que chegou uma mensagem nova, ele vai te avisar. Chegou mensagem de fulaninho de tal. E aí você vai falar: "Ok, Hey Meta, read the message." E aí ele vai ler a sua mensagem e você vai poder responder ou não. É literalmente vozes na sua cabeça que podem responder para outras pessoas. Quando você sincronizar o seu aplicativo da Meta, né? Quando você baixar o MetaView e fizer as configurações, ele vai te pedir uma série de permissões, entre elas a possibilidade de acessar os seus contatos. E é isso que vai te permitir fazer as ligações para as pessoas, né? Por exemplo, Hey Meta, make a call for Eduardo. Alguns momentos depois... Ai, tá chamando. Oi, amor. Tô te ligando com o óculos da Meta. Um beijo, amorzinho. Vou desligar. Hey, Meta.
Stop the call. Segundo a Meta, os óculos totalmente carregados duram até 4 horas com uso moderado, capturando e sincronizando até 100 vídeos ou até 500 fotos por carga completa. 30 minutos de live e até 32 horas quando usado junto com um estojo de carregamento. Ele demora uns 75 minutos para carregar completamente, indo de 0 a 100. Sendo bem sincero, é muito difícil você conseguir descarregar ele em 4 horas, principalmente porque você está andando normalmente, você vai tirar os óculos, vai entrar em ambientes fechados, a não ser que você fique realmente gravando e tirando foto de tudo. É muito difícil, ele vai segurar o dia todo, bem bonitinho. Você ainda pode usar aqui a caixinha para carregar, você vê que ela fica com a luzinha indicando que ele não tá com a carga completa. Quando ele tá, essa luzinha fica verde. Enfim, dá para usar tranquilamente e ainda se proteger do sol. Vale ressaltar que o Ray-Ban da Meta foi importado pela equipe do Tecnoblog e faz parte do acervo pessoal. Por enquanto, ele é vendido somente nos Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, Alemanha, França, Espanha e Itália. Coloca aqui nos comentários se você tem mais alguma dúvida sobre o dispositivo. Não esquece de compartilhar e até a próxima. Tchau!